Gonçalves, bem-vinda! Já estamos combinando no Pretinho Nada Básico para essa sexta-feira. A gente tava até conversando sobre isso, né? Porque assim, ela falou, Carol, nós vamos testar ao vivo junto e tal, e vamos ver se rola ou se não rola. Dá certo. Porque tem cada bizarrice que eu fico um pouco impressionada, não, né? E tem coisa também que é desnecessária, né? É, tem. Então assim, tem coisa que realmente facilita, principalmente pra quem tá começando, mas tem coisa que você vê ali, às vezes coloca muito produto pra nada, que vai dar um resultado igual ao que o tradicional, né? Sim. Então tem coisa que ajuda e tem coisa que atrapalha às vezes. Então a gente vai descobrir o que de fato você pode investir que dá certo e que, claro, vai dar o resultado que a gente espera também. Vamos começar? Sim. Vamos lá. Bom, então eu vou começar. Eu já tô de base, corretivo, minha pele também já tá selada. E eu vou passar o contorno, né, aqui no rosto. E eu vou usar esse daqui, ó, esse tonzinho aqui mais claro. Com o pincelzinho, que eu já estou acostumada também, que é esse daqui, ó, chanfrado. Mas, antes, né, de pegar o produto, eu vou pegar um fio dental. Porque que truque é esse? O truque é que eu vou pegar aqui um pedacinho, vou colocar na minha boca, dentro mesmo, e eu vou prender na orelha. Assim. E aí, o contorno tem que ser feito em cima dessa linha. Vamos ver se dá certo. Que legal isso! Porque tem muita gente que tem dificuldade, né? De onde achar, eu faço, né, o contorno, então às vezes fica muito caído. Então, dizem que essa é a medida ideal. Vamos ver. Tá. Então, vou pegar aqui um pouquinho do produto, ó. Tiro o excesso, né? Igual eu sempre faço. E aí, vou segurar aqui o fio, peraí. Adorei! Você testou, diretora? Gláucia, acho que meu pontinho não está incomodando. Agora sim, agora estou. Aí, ó, vamos ver, ó. E aí só tem que tomar cuidado para não passar da linha, então é bem é em pra cima. Isso. E aí já dá um efeito lifting, vamos ver aqui como é que ficou. Ó, deu certo, achei deu. Que ficou bem bonito. Se você achou que ficou um pouquinho marcado, só volta aqui com o pincel, só espuma, pra tirar aquela linha, né, pra ficar mais esfumadinho. Mas eu achei que a altura ficou perfeita. Então, e pra gente não errar a altura, tem que ficar do cantinho da boca. Tem que ficar nos lábios, vou fazer aqui do outro lado também, ó. Então, até a orelha, e prender na orelha. Tem que prender, ó. Então, não tem segredo, aqui prende no lábio. E prende na orelha, vou ficar segurando aqui pra não soltar. Porque a ideia aqui não é você não ultrapassar só o espaço, é você colocar no lugar certo. Não adiantaria, por exemplo, colocar uma fita adesiva e depois tirar. Exato, e também a fita pode até ultrapassar, pode até manchar a base, né? Então o fio dental eu achei que funcionou bem, ó. E aí você tira e dá uma esfumadinha. Aí, ó. Gostei. E uma outra coisa também, ficou bem alinhado, né? Não ficou um contorno torto de um lado, de um jeito, do outro lado, ó. Show! Gostei dessa dica aqui, então, desse tá truque. Aprovado, carimba aprovado. Aí que o truque tá aprovado. Já deixa o seu, o seu fio dental, né? É, pra sempre perto ali na... Muitas funções, muitas Principalmente, funções. Né, pra quem tá começando, que não tem muita experiência, achei muita que ficou bem legal. Muito bom. E agora o próximo também é de contorno, mas é o contorno no nariz, que muita gente, né, quer fazer e não sabe por onde começar. Então, o truque é segurar um pincel, um lápis, enfim, o que você tiver aí que seja fino, né? Posicionar assim, bem paradinho no meio do nariz. E aí a gente vem com o pincel que eu passei no rosto mesmo e vou passar o contorno. Vamos ver se dá certo. A mesma coisa, ó, pega um pouquinho do produto, tira o excesso. Aí eu vou ficar bem de frente aqui pro espelho, porque o pincel precisa ficar bem no meio, tá? Você usou o mesmo tom? O mesmo tom. Tá. Tá? E aí, ó, vou posicionar bem no centro, não pode ficar torto. E aí vou passar aqui. Não pode mexer. Você passa por cima. Por cima, vamos ver. Tá, pode ser um lápis, caneta. Ó, eu vou pesar um pouquinho mais, se ficar muito marcado, depois eu tiro o excesso. Mas é só pra gente ver se fica retinho mesmo. Palitinho de churrasco? Dá, será? Acho que é muito fino. Muito fino. Acho que tem que ser um pouquinho mais grossinho. Acho que um lápis mesmo de maquiagem, o que você já tem ali na necessaire. Ó, eu achei que deu certo. Vê se dá pra ver a diferença aí. Achei que eu poderia... Vou dar mais uma pesadinha. Achei que ficou muito sutil, né? Tá. Ó, então, vou pegar mais produto.
Mas eu achei, olhando aqui no espelho, pelo menos, eu achei que ficou bem retinho. E esse truque é pra gente alongar o nariz? Na verdade, vai afinar. Afinar, então, tá. Quem, na verdade, também, quem se incomoda com o nariz mais larguinho, vai fazer. Quem já tem o nariz fino, não vai fazer, porque senão vai ficar mais fino ainda. Tá. Tá, então a intenção, ó, agora ficou até bem marcado. E aí precisa tirar o excesso. Aí eu vou só dar uma fechadinha aqui, então são duas linhas. E aí a gente encontra as duas linhas aqui. Tá. E aí agora eu vou tirar esse excesso, porque não dá pra ficar marcado assim. Então tô com outro pincelzinho aqui. Esse pincel é de pó, vou até pegar um pouquinho do pó. Pózinho compacto, ó. Esse daqui, que é o que eu selei meu rosto depois que eu passei a base. Vou pegar um pouquinho do pó, só pra gente esfumar aqui, mas eu achei que deu certo, viu? Deu certo, deu certo. Da primeira vez eu tinha deixado mais sutil, mas não tava dando muito pra ver, e aí eu que quis pesar a mão mesmo. Quem tem a bolinha aqui, né, o nariz um pouquinho aberto e se incomoda, também pode maquiar. Super funciona, mas aí a linha tem que ser reta. A gente nunca pode fazer o contorno abrindo, porque se ele vai acompanhando o formato do nariz, que já é largo, vai dar a sensação de ser mais largo. Então sempre reto. Sempre retinho e encontra aqui as duas pontinhas, as duas linhas pra finalizar ali o contorno. Muito bom. Enquanto isso, antes do próximo truque, que esse carimba que dá certo, é aquele momento que você para tudo que você tá fazendo e nesta sexta-feira você quer ter tudo isso, né, gente? Aliás, eu já tô de olho. Vou pedir pra você mostrar, Ana, aqui pra Toninho. Essa paleta, ela é um sucesso. Então aproveita, porque a gente conseguiu um cupom de desconto exclusivo do Você Bonita, que é Rubi na TV. Tá vendo esse QR Code que tá aparecendo aí na tela? Aponta a câmera do seu celular. Você sabe que assim é tão fácil, já vai abrir ali no site. Tem os pincéis, sonho de consumo, tem todas as linhas, são mais de 20 tons de base, corretivo, olha, é um verdadeiro sucesso. Aproveita, coloca o nosso cupom de desconto Rubi na TV. Se você quiser acessar o site rubirosemaquiagem.com.br, faça isso também, você vai cair lá, mas a gente já deixa aqui, aqui ó, ups, agora tá fácil, aqui embaixo, aponta a câmera do seu celular e sabe o que é muito legal também? Segui-los no Instagram, né? @rubirosebrasil, lá você acompanha todos os lançamentos, todas as novidades, toda semana tem novidade, até perfume, cosméticos, produtos assim, realmente pra cuidar de você, chega tudo rapidinho. E se você tem um estabelecimento e você quer ter produtos Ruby Rose, tem lá um Instagram só pra te atender. Ruby Rose Distribuidora. Vai lá no Insta e coloca @RubyRoseDistribuidora. Você já encontra esse canal direto com eles. Pode já, né, ter essa parceria de sucesso, que todo estabelecimento que tem Ruby Rose, você dá um up que você não faz ideia. Aproveite, 10% de desconto só se for agora com o cupom de desconto Ruby na TV. Isso aí, tem que aproveitar, né? Para o terceiro truque. Bom, agora, né, que eu já finalizei aqui a pele, eu vou pros olhos e eu vou usar uma colher. Ó, uma colher, pode ser de plástico, enfim, eu peguei essa daqui de inox mesmo. E eu peguei uma colher pequena, porque eu acho que vai encaixar melhor. E vou pegar aqui a minha paleta de sombras, que essa daqui precisa ter, né? Olha quantas cores. Especial essa, hein? Em tons mates e cintilantes. E aí eu vou pegar um pincelzinho assim. Ó, esse daqui é do tamanho médio. Tá? Já expliquei aqui também sobre o tamanho, né, dos pincéis. E vou pegar esse tomzinho aqui mais escuro, ó. Um marrom mais escuro. Já vou deixar meu pincel aqui preparado, porque agora é hora de posicionar a colher, que eu vou marcar o meu côncavo. Tá. Então é outra coisa, né, que as pessoas têm muita dificuldade em marcar o côncavo. Então a colher vai ajudar, porque eu vou posicionar bem aonde tem o globo ocular, né? Então eu vou sentir bem encaixadinha, ó. Que legal! E aí fica meio estranho assim, né? Mas aí a gente vem com o pincel de esfumar e faz a marcação aqui em cima, ó. Vamos ver, gente, se vai dar certo. Que interessante isso. Acho que dá, hein? Acho que vai que dar. Que parece bem perfeito. Aliás, desculpa. Ó! O que você achou? Ó, eu achei que ficou bem marcadinho, mas aí a gente, como a gente já tem a posição marcada, agora fica fácil de só esfumar, né? Tá. Eu acho que esses truques, eles ajudam também na posição. Então, a mesma coisa do contorno. Ele ajudou na posição. Tá. E agora do côncavo é a mesma coisa. A colher me ajudou na posição. Não é que ele vai deixar o esfumado sem que perfeito. Você faça o esfumado. Exato. Então, precisa dar um retoque, porque se eu deixasse só daquele jeito, eu particularmente não gosto. Acho que fica muito marcado. Mas, ó, a gente consegue aqui criar um esfumado bonito.
Sim. Com essa marcação. Eu tinha passado, antes de entrar, uma sombra marrom bem clarinha, só pra não ficar sem nada. Mas deu pra ver aqui a diferença, deu, né? Deu, super. O marrom escuro. E a gente vai fazer do outro lado também. Vamos. Qual que você usou, então? Só pra mostrar de novo essa paleta maravilhosa. Essa daqui, ó. O marrom. Nossa, mais escurinho. Que marrom lindo, né? Esse daqui é minha cara. É. E esse deve ficar uma Foi coisa mara. Foi esse daqui mara. Que eu passei na pálpebra bem claro, bem pouquinho, antes. Só pra... Ah, então pra posso, não ficar sem nada. Posso abusar hoje da Ana? Vamos, você também quer abusar, Glaucia? Eu e Glaucia, não sei o que acontece. Fala um casamento perfeito, porque ela se bobear é a mesma coisa. Fala aqui que você quer abusar dela, então, diretora. Ah, ela quer o truque do delineado, do se delineado. Tem algum que dá certo. Tá. E eu queria, aproveitando que hoje é sexta, sabe esse tom aqui maravilhoso, uhum. que tá super no momento outono, é essa cor, né? Super outono. Você faz um degradezinho do marrom embaixo e esse por cima? Faço. Vamos lá, ó. Já vou deixar agradecem. Assim, então. Tá bom. E aí a gente vai passar um... Isso. Mais laranjinha, mais quente tá. por cima, ó. Vou tirar o excesso. E aí, eu tive até uma ideia aqui que já era o próximo truque. Tá já bom. Vou usar essa cor, pode ser? Pode. Com o cabo da colher, eu vou fazer um esfumado alongado. Então vamos ver se vai dar certo. Pelo menos vocês vão ver o tom. E aí a gente vai posicionar assim, ó. E vou fazer o alongado aqui. Gente, que cor linda, pelo amor de Deus. Olha isso. Muito outono, né? Muito. E vou até subir um pouquinho aqui pra dar uma continuidade. Tá. Ah lá, que lindo! Ó, vamos ver se vai ficar bem deu marcadinho. Deu certo, Ana, acho que deu. Ó. Uau! Esse eu gostei. Gente, isso não estava combinado. Não, não mesmo. Eu sou meio maluquinha assim. Né? Deu certo, ficou Carol. Lindo. Oh. Ficou perfeita. Maravilhosa. Gostei. Pronto, gente. Aprovado também. A mulher também agora anda na necessaire agora, da maquiagem. Os três foram aprovados. O do nariz, assim... Foi o mais duvidoso. Mais ou menos, mas até o momento deu certo. Deu certo também. Vamos pro e aí agora, delineado. Delineado. Vamos ver, né? Ó, eu vou fazer com palito de dente. Eu já vi também alguns truques com grampo, né? Grampo de cabelo, mas eu quis testar esse daqui, que é um palitinho de dente. Tá. E vou usar o nosso delineadinho preto aqui. Vou mostrar o aplicador. Eu tenho um pouco de dúvida desse aqui, porque eu vou mostrar na câmera, vocês vão conseguir ver bem. Ó, pra mim é muito parecido. Ah, é pra usar não, muito pontinha? Igual. É igual. É igual, então assim, pra que que, né, você vai pegar Vocês um palito? Vocês já arrasaram nesse lançamento, é. É bem fininho, igual um palito de dente, então assim, não sei se tem a necessidade, mas vamos testar. Tá. Então, ó, eu vou pintar aqui a pontinha, e aí tem que ser rápido pro produto não secar, ó. Pinta é bem. Cada uma que o povo inventa, vocês veem? É, às vezes você perde tempo, e aí tem que carimbar, ó, bem rapidinho, antes que seque. Carimbei. Ah, deu, hein? Deu certo. Deu certo. Mas assim, eu poderia fazer isso com o próprio aplicador, né? Isso, faz. E aí, outra coisa também. Na hora que você vai passar na raiz dos cílios, né? Vamos testar aqui, pra ver se dá certo. Porque o pincel, por mais que ele seja firminho, ele tem uma... É, eu acho você que aí não vai... Mexer, aí talvez não né? dê. Eu acho o carinho então, dá. Então pode machucar um pouquinho também, então... Eu acho que vale mais a pena ter esse... É só delineador, o delineador. Né? Vamos ver aqui se eu consigo passar. Ó, ele não tem aquela aquele movimento do pincel. Apesar dele ser fino, o nosso pincel também é, né? Acho que vai dar ruim esse aí. E aí seca rápido. Não, esse não, então. Vou só ver se ele fecha o gatinho, pelo menos, ou se vai. Tá. Ó, aí eu vou pegar no na mesma pontinha... E vou carimbar pra dentro. A Glaucia disse ele que não prefere mexe, o delineador ele tá duro. Da não funciona, gente. Esse daqui foi reprovado. Eu acho que vai ficar mais difícil, né? Não vai facilitar aqui a ideia. Exato. E pode até machucar também, porque é duro, né? Sim. Então, reprovado. Agora eu vou pedir pra vocês darem um close na Ana pra gente ver como é que ficou, então, o todo, né, que a gente fez. O truque da bochecha, truque do nariz, truque dos olhos. E esse lado ficou lindíssimo, eu adorei. É esse tom aqui. É, eu fiz aqui. Só de um ladinho, ah lá. Mas a sombra ficou... Não, e o puxadinho aqui, tá, ficou lindo. Arrasou.
Então, vocês já entenderam o que dá certo, mas tem que ter essas cores todas. Tem que ter, porque é a qualidade da maquiagem, o jeito de esfumar, o pincel, que é perfeito, não é verdade? Exatamente. Obrigada mais uma vez. Obrigada, Carol. Um beijo, adoro. Beijo. Ótimo final de semana. E pra eu acho que nós também estamos em plena sintonia, porque está todo mundo no Pretinho Nada Básico. Renata Rebelo já vi ali, Glaucia. Também tá de preto. Toda de preto. Eu não sei o que acontece, mas tem uma conexão. Tem, com certeza. Um beijo, obrigada. Beijo, Carol. Sempre. Bom final de semana.